Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Estamos trazendo marca inédita e moto inédita. Coloca a imagem aí, produção. W-Moto, uma Bob de 700 cilindrada, Legend Classic. Vamos falar do motor dessa motocicleta, mas antes falar do preço. R$35.888, moeda da Malásia. Um motor de 693 centímetros cúbicos, um 4 tempo, um 2 cilindros paralelo, um DOHC com 4 válvulas por cilindro com refrigeração líquida, despertando 74 cavalos a 8.500 RPM, 64 Nm a 6.500 RPM, uma caixa de câmbio de 6 velocidades, embreagem deslizante, completo conjunto mecânico dessa motocicleta. Aí vemos um tanquinho com capacidade para 15 litros. Uma ótima autonomia para essa motocicleta. Dois grafismos, preto fosco e cinza fosco. Vamos falar também agora de um banquinho, banco bipartido. Muito bonito esse estofamento. A altura do banco do piloto, 790 mm de altura. Muito confortável, tanto para o piloto quanto para o garupa. Aí vemos uma etiqueta no banco traseiro do garupa que caracteriza uma moto bobber. Muito bonito também essa etiqueta, muito classuda. As bobs são classudas. Painelzinho de LCD. Vemos na parte de cima do painel o contagiro. E no meio a marca da motocicleta, W-Moto. Completinho. Vemos também que a moto possui ABS. Vemos tomada USB. Hoje todas as motos que são lançadas têm tomada USB. É impossível se lançar uma moto que não tenha uma tomadinha USB. Moto full LED, seta, farol, DRL e conjunto de iluminação traseiro todo em LED. Vamos ver uma suspensão dianteira, dois guarda-pó. Aí está ele, senhoras e senhores, os guarda-pó da Bengala Seriani. Aí vemos também parte do radiador. Como eu falei, a moto é refrigeração líquida. Vamos para a suspensão dianteira Seriani, pneu dianteiro 120-80-17, calçado numa roda raiada, freio a disco Margarida com ABS. Suspensão traseira, dois amortecedores convencionais, pneu traseiro 150-80-17, calçado numa roda raiada também. Ambos os pneus são sem câmera. Aí vemos o freio a disco da roda traseira com ABS, freio a disco Margarida também. E eu vou fazer aqueles pedidinhos que eu sempre faço. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal que fortalece e de coração. Muito obrigado por assistir os nossos vídeos.